Beleza? Aqui é DDT, que sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E galera, é o seguinte, mano, hoje estamos aqui de volta com o Clash Royale. E velho, hoje aqui estamos aqui na minha conta DD Tank, minha conta principal. Ainda não batalhei um X1 porque eu não quero cair de arena por enquanto, beleza? Mas galera, hoje estou aqui pra falar um negócio pra vocês. Mano, como vocês sabem, lançou o desafio do espelho. E mano, como vocês vão tá vendo aqui, né velho, vou passar aqui primeiro pelo clã. E agora completamos aí o desafio, da batalha do espelho em dupla, mano. Consegui terminar facinho. Eu perdi essa daqui só por causa da internet, mano. A internet não colaborou na primeira partida minha. E beleza, mano, hoje a gente não vai batalhar. Só vou abrir o baú, recolher as missões e essas coisas. Tá, vamos começar aqui pelas missões, mano. Vamos coletar recompensa. Tô no baú lendário, galera. Consegui o baú lendário 65. Colete 500 cartas. Doe 4 cartas raras pro no clã. 75 agora, mano. Colete 500 cartas. Esse daqui vai... Espero que eu complete logo, mano, pra mim logo abrir esse baú lendário, velho. Mas antes de começar, velho, abrindo, eu quero pedir o like de vocês. Se inscreva, divulgue com seus amigos se você ainda não divulgou. E beleza, mano, bora lá. Deixa eu arrumar aqui o webcam, galera. Tem que arrumar aqui. Beleza. A gente vai começar aqui pelo baú de prata, né? Que eu não espero nada de nenhum baú. Gigante, goblins lanceiros. Ouro, cabana de goblin, morteiro. Tá, beleza. Só gostei do morteiro. O morteiro eu tô utilizando ele muito ultimamente. Vou abrir o baú gigante aqui, que eu prefiro o baú da coroa por último. Penúltimo, né? Baú gigante, 800 de ouro. Muito bom. Flechas, bárbaros. Tesla, torre de bomba. Meio merda esse baú, velho. Eu não gostei, não. Nossa, já completamos aqui, velho, o coletando cartas, mano. Muito bom, galera. Muito bom. Já completamos aqui. Vamos coletar esse daqui também. Fúria. Galera, a tela tá piscando, velho. Infelizmente, a tela tá piscando aí. Eu acho que é algum bug, eu não sei. Beleza, já estamos aí. Vamos, baú da coroa agora. 593 de ouro, 2 gemas, 21 goblins, gigante real. Mini pack vai vir épica, eu acho. É, guardas. Tudo bem. É, deixa eu ver, o pessoal tá pedindo coisa aqui, vou doar tudo. E o bom, galera, é que eu completei esse desafio fácil. Completei fácil esse desafio, vou pedir aqui uma carta. Vou pedir flecha, velho, eu tô precisando muito de flecha ultimamente. Beleza, galera, vamos coletar aqui nosso espelho. Tá quase nível 4. Falta só um agora. E bora abrir o baúzinho aqui do desafio, né, mano? 3 cartas. 600 de ouro, bárbaro, corredor e canhão, velho. Tudo bem. E beleza, completamos aí o desafio. E agora a gente vai estar entrando na minha conta secundária aí pra vocês verem o que aconteceu, beleza? Já volto. Beleza, galera? Tamo aqui na minha conta secundária, mano. E a gente já vai começar aqui coletar essa recompensa aqui do desafio, velho, do espelho em dupla. 85, estamos quase completando aí. Espero que ele complete rápido aqui o baú lendário. Eu consegui na minha conta secundária baú lendário também. Deve estar um lag aí na webcam, mas desculpe, galera. Doei 4 cartas raras. Já vou coletar aqui a torre, mano. Eu não gostei muito. Vai coletar aqui nosso baúzinho de baú grátis, ouro, corredor e Tesla. Gostei do ouro e do corredor. Vencedor de batalhas. Vamos coletar aqui também. E tudo, beleza, mano. É, já estamos longe nesse baú aqui, velho. Vamos começar aqui pelo baú grátis, né, mano? Valquíria, bárbaros. Baú de ouro. Não espero nada em nenhum baú, nem espero lendária. Ouro, Tesla, flechas, gigante real e torre de bombas, mano. É, mais ou menos, vamos deixar abrindo. Baú da coroa, 500 de ouro, 3 gemas, 3 valquírias, golem de gelo, gangue de goblins, boa, gangue de goblins, eu não, mais ou menos eu tinha. E executor desbloqueado, mano. Estamos quase chegando aí na arena 10, falta pouco, mano. Eu chegando na arena, deixa eu ver o que tem na minha loja. Ah, já comprei. Comprei aqui golem que eu queria muito. Mudou aqui. Doar flechas pra mim mesmo, só que não pra minha conta principal. E gangue de goblins aqui eu vou doar também.
que eu vou pedir de carta, velho? Nem sei o que eu vou pedir. Acho que eu vou pedir mago, velho. Não, vou pedir máquina voadora. Só pra zoar mesmo. Tô nem aí, mano. Nem sabendo. E galera, completamos aqui o desafio do espelho aqui na minha conta secundária, velho. E a gente vai estar abrindo o baú e coletando aqui o espelho, velho. Espelho nível 3. Tá ótimo. Vamos abrir aqui o baúzinho. 600 de ouro. Goblin com dardo. Tesla. E príncipe das trevas. Beleza, tudo bem? Tá ótimo, né, mano? Completar aí desafio. O desafio tava bem fácil, pra falar a verdade, né, mano? Tava bem simplesinho. A partida que eu perdi lá, por causa da internet, a gente tava ganhando. Felizmente, minha internet caiu bem na hora que a gente tava ganhando. Aí o cara foi lá e virou e não deu pra gente vencer. Beleza, executou aqui desbloqueado. É, o barril de esqueleto vai estar lançando aí em 2 dias. E beleza, velho. Eu desbloqueei a fúria, mano, na Arena 9. Quase na Arena 10 já, velho. Consegui a fúria. E o deck que eu tô usando pra subir troféu na minha conta secundária é esse deck aqui, velho. É bem alto, sem coletor de elixir, mas tá funcionando muito bem. Tô jogando muito bem com ele, velho. Deixa eu ver. Eu nem sei se eu bati o meu recorde. Nem lembro, velho. Tá. Perfil. É, esse aqui é meu recorde. Bati o recorde ontem. Eu tava usando esse deck aqui pra completar a missão do...